Aí galera, ó, chegou, chegou, aí, aí, aí. Ó o riozão lá. Onde que ela foi? Aí tá zoado? Eu não vi onde que ela foi. Os caras entraram tudo aqui, ó. O cara perdeu até a prática, hein, velho? Você é louco. Vou falar nada. Que prática? Eu nunca tive.
E aí? Como é que tá? Irmão. Firme ou não? Suave. Deixa eu arrumar um cabinho ali com a galera ali. Dando um cabo. Ô Vaguinho, você tem cabo aí? Tipo C? Pequeno? Perdi o meu, vou ver se eu perco o seu, velho. Beleza, bom, irmão? Ó, tá? Oh, só não é pequeno, mas tem. Mas você não vai. Ah, você não vai usar, né? Não. Tem um pai daí também? Não, não, só um cabinho só. O pequeno tá no outro carro. Demorou. Vamos borrar isso aqui? De boa, pai. Pode usar. Não tá furado aqui. Não, é só se precisar. Perdi o meu pequenininho. Outra vez ficou em foto, eu tirei mais de 3 mil fotos. Sabe aquela sequenciada, né? Nossa. Só vai emprestar o carro só dia 23. Maior resenha ele, viu, mano? Agora apareceu com a GoPro aí no olho. Falei, eita, mas ganha dinheiro, mano. Não, um amigo meu lá deixa em casa, já tem vender pra ele e tal. Ixi, conversa. Tô fazendo uso pra testar, né? É. Tô testando pra oferecer pra venda. Pra saber o que eu tô vendendo, né? Pra saber o que eu tô vendendo. Você acha que eu vou entrar? Ó, vamos lá então? Bora.